Eu não tenho nada pra personalizar, né? Então só vamos salvar. O Jax, todo mundo gosta dele porque ele é tipo frio, tá ligado? Se mexer com ele ou a família, ele vai atrás e mata. Poucas ideias, né? Eu tenho. Nossa, faltou uma pólvora. Umas flechas aqui, então, que eu tô sem flechas detonantes. Vamos fazer mais flechas detonantes. Deixa eu ver uma coisa, ele liberou o outro rifle? Não, não liberou ainda. O dinheiro no bolso ou a vida? Vacas magras, parceira. Matar na faca é bem violento, mas Viking é pior, né? Ah, Viking é outra parada, né? Tem como. Eu acho que não tem. Tipo assim, lá no mundo que existe arma de fogo, não tem muita violência a ser feita, né? Agora o nome já disse, é, pois é. Check. Facinho. Ó o Que ratão. elaborado. Ó o ratão borrachudo ali. É aqui que a gente encontra o O Leon, né? primeiro ingrediente deve estar nessa sala. Ai, ai. Aprendi metade do meu inglês do Peaky Blinders. Eu vou te falar que o inglês do Peaky Blinders, né? Ele é ruim até pra eu entender, velho. Tem coisa que eu tenho que olhar o que que é. Porque normalmente eu assisto sem legenda, né? E aí tem coisa que até eu não entendo, velho. Tem coisa lá que o sotaque deles é tão genuíno assim que fica difícil de entender. E olha que eu tô acostumado. É que eu não sei se você tá ligado, né? Eu já vi várias entrevistas deles falando que boa parte deles não são, tipo assim, daquela região, né? Propriamente dita. Então vamos lá. É passarinho. Nossa, velho. Aqui, essa parte. Esse aqui, até eu decorar isso aqui, vai ser mais fácil se eu fizer isso aqui. Aí a gente vai lá e faz o porra do puzzle mais rápido, não precisa ficar decorando, né? Tem que atirar nisso, né? Então vamos lá. É. Um, dois, três, quatro, cinco. É isso mesmo. Pronto. Conseguimos a primeira parte do Essa deve puzzle. ser. A tinta vermelha. Tinta roja. Aqui a gente encontra o Leon, né? Nos Ninguém vemos por liga. aí, Leon. Nos vemos por aí, Leon. Nada atordoante. Pesetas. Lançou a série do Daryl do Walking Dead. É, eu sou muito. Eu tenho uma relação de amor e ódio muito grande com o Walking Dead, cara. Porque, porra, eu gosto. Nossa, eu gostava tanto de Walking Dead, cara. Mas eu gostava tanto de Walking Dead. Que. Aí depois dali da oitava temporada pra frente. Meu Deus do céu, velho. Dali pra frente só pra trás, mano. Ali aí eu perdi um pouco o charme, sabe? Tanto que o meu personagem favorito não é o Daryl. O meu personagem favorito é o Rick. Só que, tipo assim, não tem mais nada do Rick. O portão e o gongo têm o mesmo símbolo. Eles mataram o Carl, Parece ser um desses. mataram todo mundo, velho. Vamos lá, cobrinha, cobrinha. Outra cobrinha tá. Cadê a cobrinha? Tá aqui. A gente aqui dá um pau. Um pau. Vai abrir. Daryl é meu favorito. Ele virou o favorito de muita gente, sabe? Mas eu assisti. Eu li bastante, né? A história em quadrinhos do Walking Dead. Na história em quadrinhos do Walking Dead, o Daryl não existe. No, na história em quadrinhos do Walking Dead, quem fica vivo é o Carl e o Rick morre, né? Aí ele meio que substitui o Rick, assim, como líder e tal. Eu tô com mau presentimento.
Tá bom, jogo. Meu Deus do céu. Se fosse no mouse, eu já tinha feito isso aqui faz muito tempo. Deixa eu passar. Obrigado. Vambora, se eles colocarem... então, o Daryl não era um personagem que era pra ficar, né? Definitivo. Cadê a outra cobrinha, mano? Caralho, velho. Ah, aqui não tem cobra, é só sair. Tá bom. Eu achei que tinha cobrinha ali também, mas não tem, não. Hora de picar a mula. Pelo visto não é pra cá, não. Aí tem que pôr a lanterna, né, o pangaré. No Leon tem uma parte parecida, né, com o negócio de lanterna. Agora é o segundo ingrediente. Tá, agora é o segundo ingrediente. Nossa, essa parte aqui é foda, né, das... Deixa eu até dar uma olhada, né, eu tenho uma granada flash e eu acho que eu não consigo fazer mais, deixa eu ver. Deixa eu ver quanto que custa pra fazer granada flash, né? Porque aqui a gente vai precisar de um tanto. Eu tenho 3 agora. Vai vir essas porcarias dessas armaduras. As armaduras, né? Ela fica com a plaga e a gente tem que ir lá e cacetar elas, né? Isso aqui nada quebra, nada, é tudo de enfeite. A garrafa de prata. Ai, ai. Fica aí pra trás, né? Ei, então vamos fazer o que agora? Ah, vai ter mais live amanhã ou hoje mesmo. Eu tô pensando ainda, garota Sonic. Se eu vou fazer live de CS à noite, né? Porque o povo não tá assistindo as lives, cara. Não sei o que que tá acontecendo. Ah, eu tô dando uma desanimada de fazer live por causa disso. Ninguém assiste? Esse negócio aqui não... Não tem nada. Isso aqui vai ter uma porradaria fumegante. Já até sei o que vai acontecer. É, já sabe, é bom que você sabe, né? A gente já faz o loot de tudo aqui. Vamos fazer mais granada flash. Vamos precisar de granada flash pra cacete nessa parte. Mais pólvora. Pólvora. Coisa boa. É isso aí. Continua me lotando de granada flash, jogo. Tipo, tropa de elite, só que pior. Tropa de elite é bom, hein? O 2 nem tanto. Eu gosto muito do 1, mas o 2 não é... Vai vir bicho dali, vai vir bicho de lá, bicho de cá. Eu tenho flecha, eu tenho bala de 12, tenho bala de pistola pra caralho. Então, vamos lá. Agora o bagulho vai ficar louco. O jogo até travou. Aqui, pensa rápido. Eu falei que a... ia ser importante, ó. Ah, jogo Wi-Fi, mano. O pessoal só gosta de assistir de noite ou não? Eu acho que o pessoal só gosta de assistir God of War. Se eu não tô jogando God of War, ninguém aparece. Nem o Aldo apareceu. Beleza, mano. O tiro tá pegando no quê, cara?
meio da... Meu Deus do céu, ele tá moscando, velho. Errei tudo. Beleza. Tem três agora, né? Vamos tentar enfileirar elas, ó. Cadê a terceira? Ah, beleza, jogo. Coisa boa. Vamos lá. A Caixa Negata é uma série do BOP muito boa. Essa eu não conheço, não, velho. Nunca ouvi falar. Alexandre, tá. Olha esse filho da puta desse arqueiro. Eu não alcanço ele, velho. O jogo não deixa eu alcançar ele. Ele me alcança, né? Olha a minha vida, velho. Tá boa agora. Não! Dropou duas vidas ali. Vamos lá, né? Caramba, o maluco foi lá pra frente. Pronto, chega. Pau. Chega. Tô ferrado do caralho. Bicho fudido, mano. Tá. Mas lembre-se que o Aldo está sem internet. É verdade, né? Eu não posso xingar ele, né? Porque ele está sem net, então não é culpa dele a não assistência, tabuleiro elegante. Não puedo caminhar. Eu tô perdoado? Ah, essa ultimamente você tem sido bem serelepe, hein, seu Dom, senhor Breno. Mas está. Tá. Falta só um ingrediente. Olha aí. Alguma coisa deve chamar sua atenção. Medalhões azuis no pátio. Essa parte aqui também é xaropíssima. Eu tenho mais uma flecha. Já vou recarregar ela aqui. Nossa, tô pobre de munição, hein? Nossa senhora, eu penso no caboclo pobre, sou eu, mano. Sobrou nada. Não consigo fabricar nada. Tem uma cura. Boas-vindas. O que vai comprar? Tem coisas que o dinheiro. Deixa eu dar uma olhada aqui como é que tá. Boas-vindas. Calma aí. Maleta vintage, obtenção de ervas verdes. Recursos. De onde que a gente tirou?
Não dá pra errar com isso. Nossa, sabia que você escolheria isso. Vai ser isso, então? Eu não tenho nada. Assisti o primeiro filme do John Wick? Você nunca tinha assistido John Wick? John Wick é muito bom, velho. Ué, 10 mil um spray de primeiro socorro, mano. É muito caro, velho. É, acho que aqui não tem muito o que fazer não, né? Vamos colocar a maleta vintage, né? Só pra dar aquele grau. O meu favorito é o 4. 4 ou 2, mano. Os dois são muito bons. Recomendo. A série de John Wick é maravilhosa, né? Se quiser sobreviver lá fora, na o equipamento. Estamos começando a entender seu gosto aqui. Vai ser isso então? É, acho que vai ser isso então. Agora eu entendi porque o Baba Yaga é bicho papão. Tá bom, Júnior. Não tô interessado, vambora. Nossa, aqui veio um monte de coisa, hein? A maleta ficou vermelha agora. Umas balinhas de 12. E o resto enfim na bunda, né? Porque não tem como fazer mais nada. E aqui vai ter um tanto de peixe. Erva verde. Caras um lápis, nós andando armada. Ou não é qualquer cara, né? Vamos combinar. O peixe aqui. Opa! Já vou usar esse aqui, inclusive, pra me curar, velho. Eu tava miado, né? Por causa da minha última batalha mal sucedida. E só isso aqui, né? Parece que sim. Deixa eu só ver se aqui que é o pátio de... Não, é lá na frente, né? Que tem os medalhões. Aqui é o lugar certo, né? Vamos pro outro lado, então. Tem alguma coisa atrás da fonte? Eu peguei, né? Era aquele mineral roxo lá que a gente vende. Era pra eu conseguir passar ali, hein? Ah. É, talvez eu conseguiria só abrir a porta. Mais um berilho vermelho. Tem coisa pro outro lado ali, não tem? Nossa, cadê a câmera aqui? Porque olha aqui, eu olhei isso... Ah, isso aqui é pra gente passar com a Ashley, né? Na campanha do Leon. Tá certo. Tô usando droga. Vamos lá, que aqui o bagulho vai ficar louco. A gente tem que matar aquele bicho lá do Glória Las Plagas, né? Ele já tem um, ó. Errou. Acertou. Beleza. Ah, Glória Las Plagas, hein? Não dava pra me deixar passar, né? Ah, essa voz. Ah, minha cabeça. Glória Las Plagas. Glória às plagas! Nossa senhora, tanta coisa que veio aqui. Tenho como fazer bala de pistola, mas bala de pistola não me interessa, né? Recuperei umas munições de rifle. Aí não. É, se eu deixasse ele muito perto de mim, ele ia me cacetar.
Olha o coquinho dele ali, ó. Volta aqui. Minha cabeça. O problema é que a Ida ela fica burra também quando tá... Quando ele faz o Glória Las Plagas, né? Volta aqui, volta aqui, volta aqui. Ah, que merda, velho. E uma ficou viva pra contar a história. O negócio explodiu na cara dele. Ah, fodeu, né? Glória Las Plagas. Ai, ai. Tá terminando já? Olha a galera que tem nisso aqui, né, velho? Não tenho munição pra bosta nenhuma. Agora eu acho que eu tenho que conseguir fazer umas de 12 aqui, na real, né? E eu ganho bônus por causa da maleta que eu tenho. E só. Não consigo fazer mais nada. Consigo fazer uma flecha com a minha faquinha, mas eu não vou gastar a faca, não. Ele tá ali, ó. Morreu. Até que enfim. Agora dá pra atravessar. Foda é aquele tanto de plagudo que sobrou ali, né? Mas sobrou dois, senão tá em plaga, né? Próximo. Poxa, o bicho tá mexendo sozinho aqui. Corre, Ida, corre, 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 corre. Ah, matou um outro. Matou um outro que tava chegando atrasado na reunião, né? A flecha ali. Não, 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 pra subir não. Beleza, só me deu dinheiro. Nossa, carro de som. Eita porra! Porra! Porque toda vez que passa carro de som, eu já fico em choque achando que o carro vai parar aqui na frente. Deixa eu ver onde que estão os outros medalhões que estão faltando, né? Tem um que tá pra lá. Ó, flashbang aqui. Porque aqui em frente da minha casa ela tem tipo uma lanchonete, sabe? Direto e reto os caras vêm ali meio que pra ficar fazendo graça, sabe? Coloca carro de som, fica ali moscando. E aí eu morro de medo, velho, de os caras fazerem isso bem enquanto eu tô fazendo live. Porque não tem como, meu quarto é o primeiro quarto da casa, velho. Deixa eu ver onde que tá o meu... Meu medalhão está para... Ah, lá, ali, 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 ó. Dá pra fazer uma coisa pra comer. Caramba, você tava comendo, aí você parou e vai fazer coisa pra você comer de novo, mano. Meu Deus, eu não... Eu só tô com o almoço até agora, mano. Você come bem, hein? Vai lá, mano, vai lá. Glória Las Plagas. Vamos ver onde que tá o último medalhão. O último medalhão tá lá longe. Glória Las Plagas.
pensando o que, que eu vou comprar mais tarde pra eu comer, hein? Esse pau, tô por uma pizzazinha, mano. Mas ainda não decidi. Vamos ver. Pra cá, pra trás, hein? Acho que é o. Esse pau eu alcanço ele daqui de cima. Onde está o meu último medalhão? Medalhão, medalhão. Deve ser para cá. Estou olhando para o caminho certo. Está na minha direita. Eu acho que eu já imagino onde ele deve estar. Pera aí. Pau! Aquele aqui, ó. Ahá! Isso deve bastar. Pronto, pegamos todos os China Inbox aqui, todos os Chinatown, agora é só picar a mula. Vamos ver se eu peguei, tem alguma coisa aqui. Nada. Então tá, tamo bem. Só picar a mula. E ser feliz. Glória às pregas. Glória às pregas. Agora é achar o último ingrediente. Achar o último ingrediente. Nada. Eu tô saindo lambendo as paredes pra ver se aparece alguma coisa pra. Pra lutear, man. Poxa, era só dar a volta? Sério? Era só dar a volta. Oh. Esse som. Esse som. Isso mesmo. Eu ainda tenho outros. Ah, é, ela fala. Eu odeio quando o jogo fala isso, mano. O jogo ele meio que joga na tua cara que você deixou alguma coisa pra trás, sabe? Aí você se pergunta, né? Não, tá, beleza. O que, que eu deixei pra trás? E o jogo fala, é. Que pena. Ah, mas é, o que, que eu deixei pra trás, né? Oh, tinha um tesouro ali. Eu deixei. Tem razão. Nossa, vamos lá então, né? O jogo mandou, nós obedece. Eu realmente deixei um tesouro pra trás. A parte aqui realmente, eu lembro de ter mexido com esse tesouro ali, né? É um baúzinho que tem em alguma porta aqui, ó. Isso é verdade, mano. Mosquei mesmo. E é uma luminária ainda, velho. Eu combino as joias aqui e o bagulho vai ficar fumegante. Deixa eu ver quanto que fica com 25 pau, tá bom? Tá bom pra vocês? Enquanto isso. A verdade. Será que compensa voltar no mercador? Tem uma gaveta trancada. A gaveta trancada eu vou ficar devendo, porque eu não tenho a chave. E eu não acho que vale a pena voltar no mercador, não, mano. O bagulho é picar a mula mesmo. E ser feliz com o que temos. Bom, aquele tesouro ali eu mosquei mesmo, ainda bem que eu parei pra olhar. Senão eu tinha ido embora sem o tesouro. Aquele tesouro vai render uns 25k. Porque daqui pra trás, ou daqui pra frente, eu acho que a gente não consegue voltar mais, né? Por isso que o jogo tá falando que é pra. Eu ainda tenho assuntos pendentes. Eu adoro essas cutscenes totalmente subjetivas do Resident Evil, né? Beleza. Ainda bem que deu pra pegar ainda. Os bichos moscando. Não consigo, eu tô com 3 granadas aqui. Minha faca tá nas últimas, mano. Eu acho que eu vou usar ela pra fazer umas flechinhas. Ela tava pra acabar mesmo. Uh.
Munição pra pistola, munição pra fuzil. É engraçado eles falar fuzil e não rifle, né? Munição pra rifle. Vamos ver o que, é que tem pra cá, né? Como assim? Você vai embora? Glória, olha as... Ah, esse aqui não tem como desviar, não. Achei que tinha... Ah, ele dropou uma faca. Valeu a pena, velho. Recursos. Tesouro. Será que se eu trocar um rupi, ele diminui o valor? Eu não vi. É, não, aumenta o valor. Então, beleza. Sangre? Deixa ele lá, né? Apertei, hein? E me matou! Eu tava miado, eu não vi! Ah, não, velho! Porra, que sacanagem, velho! Eu não vi que essa porra dessa ida tava miada, mano! Olha lá, tava com a vida cheia, eu tomei dano. Ah, eu tomei dano daquele palhaço lá antes, né? Porra, que abalo, mano! Tudo que eu precisava, realmente. Bala de fuzil. Ah, ainda bem, esse aqui ele deu uma rodada comigo ali, mas eu consegui pegar. Foi, ele tinha dropado faquinha pra mim da outra vez, agora ele não dropou. Pelo menos o rubi é padrão, né? Rubi não tem como vir outra coisa. Ah, cara, morri que nem bosta ali, velho. Ele veio dali de baixo, ó. Eu achei que ele não tinha como subir. Caramba, o bicho precisou de 3 tiros pra cair desse cara, mano. Você tá doido? Ele sobe com a cabeça tortona. É outra. Não vai virar plagudo não, né? Não, não virou. Não tem nada aqui. Vamos continuar nosso rumo. Eu quero aquele tesouro. O loot aqui foi a mesma coisa. Tesourinho. Uma ampulheta dourada, nice. Ah, tem uma pergunta. Como ver a vida dos personagens? Você fala a minha ou a dos inimigos? Os inimigos não tem jeito. Só com mod, mas eu não tenho esse mod. Mas a minha é ali o cantinho, pô. Melhor olhar lá embaixo. Melhor olhar lá embaixo. Pior que não tem nada aqui em cima, cara. Sério? Sério? Pior que é sério mesmo, não tem nada lá embaixo. Em cima. Um diamantão. Eu já tenho coisa pra fazer outro tesouro já.
deve ser a sala da coleção. Ah, nossa, esse puzzle aqui, verdade, né, mano? Bom, sabe? Interessante. Vamos lá. O primeiro é o lagarto. Aí depois é o besouro e por último o boi. Vamos lá, lagarto. O jacaré, besouro. Boi. Pode ser que seja outro besouro, né? É lagarto, besouro, boi, né? Boi, besouro, lagarto? A minha no cantinho ali. Ué, estranho, né? Aqui, ó, o bicho chegou. Ah, ele foi pra cá primeiro, certo? Ele viu o besouro. Show. Aí do besouro ele voltou, foi lá, viu o jacaré. Legal. Aí do jacaré ele veio e viu o boi. É. A minha aqui no cantinho ali, a barra verde, em torno da arma, a barra verde ali que é a... Então vamos lá, besouro, lagarto e boi. É isso. Não é esse lagarto, pelo visto, né? Vai, porra. Deveria ser esse, né? Vamos trocar a ordem, né? É, troquei a ordem, era esse. Burrão. Bem-vindo de volta, Breníssimo. Acabamos o capítulo. Nossa, guys, eu tô pensando em dar uma paradinha pra comer. Tô morrendo de fome. Vamos ver onde que... Eu não lembro onde que continua aqui, né?